Fiz uma mini listinha da parte boa e a parte que não é tão boa da Minifig também, para entender. Acho que tem alguns pontos muito bons, que é como que a fertilização in vitro individualizada, que utiliza os comprimidos que a gente vê e define pelos níveis hormonais, ela aproveita os hormônios naturais. O que sabemos hoje é que quanto menos hormônio de fora eu uso, e vocês, todo mundo quer hoje anticoncepcional com menos hormônio e tudo, ela aproveita os hormônios naturais, isso é muito bom. Diminui os efeitos secundários, aqueles estou estufada, me sinto mal, tenho retenção de líquido, menos injeções, então leva menos picadas, menos efeitos secundários, mesmo resultado, é mesmo resultado para todas? Não, é mesmo resultado quando você sabe que essa paciente você consegue aplicar as dosagens necessárias para ela. Tem pacientes que ela usaria 300 por dia na convencional e usaria Minifib com X, ou individualizada com X comprimidos e X injeções. Se eu consigo mesmo os níveis, eu vou ter os mesmos resultados, ou pelo menos similares. Menos injeções também, você que gosta dos custos, realmente vai ser um custo menor. E muitas vezes eu falo, olha, o esforço médico é maior, mas o custo que você terá de medicamentos é muito menor. Então, se você vê o montante, muitas vezes, quando fecha o bolo, termina sendo melhor para essa paciente, que às vezes vai ter que fazer mais do que uma captação, né? E dificuldades, quando a gente foca 100% no folículo e usamos comprimidos como Clomid, muitas vezes não é bom transferir. Então, ah, eu sou uma paciente que quer fazer, uma paciente de reserva normal, que já vou transferir, talvez para ela é melhor, e tenho pacientes fazendo convencional para poder transferir. Benefício 1. Aí, doutor, hoje todo mundo congela. Ok, esse benefício talvez em alguns protocolos não seria um positivo, mas é. Prejudica o endométrio no momento do estímulo, é melhor não transferir, porque o endométrio fica fino nesse ciclo, então isso é um ponto ruim. Hormônios naturais, que são bons porque você usa menos injeções, mas é ruim porque você, Maria Paula, não responde igual do que a Valéria, do que a Flor, etc, etc. Né? Cada mulher pode ter uma variabilidade. Maior variabilidade, a gente tem que ficar checando, tem que ficar ajustando. Então é difícil de reproduzir. Esse é outro ponto difícil e outro ponto pelo qual não é tão feito por todo mundo, porque é difícil de, ah, eu tenho que aprender. Cirurgia muito complexa, faz todo mundo. Uma apendicite sim, mas uma nefrectomia robótica não é qualquer um que faz. Então, esse sim, precisa, essa variabilidade precisa de treinamento, que é outro ponto negativo, de que para ser bem feita, precisa de dificuldade, maior controle de níveis hormonais e maior aproveitamento do natural quando a reserva é muito baixa. Esse é um ponto bom. Um ponto bom, mas também, se a gente usa comprimidos, como essa paciente que falei, já tinha 0,02. Se eu chego a dar um comprimido inteiro hoje, esses folículos não vão crescer. Então, novamente, no treinamento e muito bem no cuidado. Essa variabilidade faz com que às vezes seja meio estressante. Às vezes eu tenho 15 pacientes para responder e são 15 problemas que eu tenho que chegar lá e desenhar. Mas, bom, eu gosto dos desafios, eu gosto dessas coisas. Em um momento eu pensava, digo, essa filha tradicional é meio entediante. No fundo, eu achava que era meio dessa maneira, por isso que eu fui buscando aí a alfaiataria da fertilidade, né? Mas todos os protocolos são muito bons, todos os protocolos são ótimos enquanto sejam aplicados. Igual medicamentos, quando você sabe o nível hormonal, indiferente do medicamento que você fizer, você pode usar marca A, B, C, D. Não tem grande diferença. Tem algumas características, né, que a gente cuida de quantidade de doses, etc. Mas, em geral, se você sabe pilotar os níveis hormonais, as ondas foliculares e hormonais, a gente com qualquer medicamento chega no mesmo resultado, né? Então, aquilo de, ah, quero mudar de medicamento, isto, outro, é melhor saber o que que está acontecendo do que ficar testando, né? Teste e erro, teste e erro. Pontos bons, tem pontos difíceis, difícil de replicar, o que é, às vezes, um problema e por isso que não se faz tão amplamente.